Foi um belo passeio. Mas agora é melhor vocês irem para casa enquanto eu vou comprar o pão que a Josefina pediu. De maneira nenhuma. A senhora vai indo, que eu e a Alzira vamos lá. Não, Alzira. Depois a senhora vai e ajuda a Madalena. É bom almoço, né, amor? Mas eu já fiz tudo. Quando a gente chegar, é só cozinhar a carne. Então está bem. A Josefina disse que é para mandar pela carne. Tá bom. Você sabe onde é que fica a padaria? Pode deixar que a gente encontre. Pode. Tchau.